Bem, pessoal, na aula de hoje a gente vai abordar os referenciais geodésicos. Outro termo também que é adotado nesse contexto é o termo datum geodésico. Bem, basicamente, quando a gente fala de um referencial geodésico, a gente tem a parte de definição e de materialização, que seria o Reference System e o Reference Frame. A parte de definição cuida mais da parte teórica, em que define-se alguns elementos que são importantes, a se destacar a origem, a característica desses, por exemplo, do elipsoide, como semi-eixo maior, semi-eixo menor, o achatamento. E já quando a gente fala de materialização, seria a parte de estabelecimento de marcos. Esses marcos, eles são importantes, que são as nossas referências para a gente proceder ao levantamento posterior. Então, quando eu quero levantar uma área, em geral, parte-se de marcos com coordenadas conhecidas e, consequentemente, o nosso levantamento ele vai estar referenciado a esse marco, consequentemente, a esse referencial teórico que foi definido previamente, certo? Então, aqui a gente tem um exemplo de marcos, que são referências de nível, RN, referências de nível, como a gente pode ver aqui nessa figura. Em que, por exemplo, no Brasil, o referencial altimétrico nosso é o Mareógrafo de Imbituba, lá a nossa origem de altitude, aqui em Santa Catarina, seria o nosso zero em altitude. E partindo-se de lá, fez esse levantamento ao longo de todo o Brasil e estimou-se em coordenadas de diversos marcos referenciados, todos esses marcos referenciados ao Mareógrafo de Imbituba. Quando a gente fala em planimetria, no Brasil adota-se o SIRGAS 2000, época 2000,4, em que aqui a gente tem os marcos que inicialmente foram utilizados para a parte de materialização do SIRGAS 2000. No entanto, no Brasil tem-se atualmente muito mais marcos em que se conhece as coordenadas também em SIRGAS 2000. Época 2000,4. Quando a gente fala época, é uma coisa importante eu ressaltar para vocês, é que todos os levantamentos feitos no Brasil, mesmo agora em 2020, eles são referenciados à época 2000,4. Então as coordenadas vão estar referenciadas a 2000,4. Talvez surja a dúvida, mas como? Se eu estou em 2020, como que eu vou referenciar 2000,4? E por que que isso é necessário estabelecer essa época de origem? O motivo ele é bastante simples, é que a gente está em uma placa tectônica que ela se movimenta. Então, por exemplo, Campo Grande tem uma movimentação mais no sentido para norte. Então, se eu pegar uma coordenada na época no ano 2000 e uma em 2020, a gente vai ter um deslocamento aí próximo de 20 centímetros para norte. Tá? E então por isso que é necessário estabelecer uma época de origem. Então, aqui no Brasil adota-se 2000,4, lá em maio de 2000, meados de maio de 2000, como nossa origem temporal, tá? E é interessante, é importante saber isso, porque todo levantamento que a gente vai fazer hoje, então se eu pego um GPS, trabalho com dois GPS, um eu coloco no marco e o outro eu vou fazer levantamento de pontos de interesse. Esse marco ele vai ter coordenadas referentes a 2000,4. Consequentemente, todos os outros pontos levantados com outro GPS ele vai estar também referenciado a 2000,4, embora a gente esteja agora em 2020, tá? Então, é em função dessa geodinâmica que é importante estabelecer uma época de origem. E aqui, quando a gente pega um exemplo de marco, das coordenadas de um determinado marco, aqui é de Campo Grande, a gente tem coordenadas latitude, longitude, altitude elipsoidal, que é a altitude geométrica, e a gente também tem altitude ortométrica. A gente tem coordenadas x, y, z, que a gente viu na aula passada, e a gente também tem coordenadas planas UTM. Então, latitude e longitude geodésica basicamente considera a Terra como sendo um elipsoide. São coordenadas, de certa forma, o elipsoide, que é uma superfície matemática. A origem é o centro de massa da Terra, o geocentro, que seria o nosso zero.
Então aqui a gente tem o Equador, aqui a gente tem os polos, e por meio disso a gente consegue ter a latitude e longitude. A latitude, ela tem relação aqui, seria basicamente esse ângulo do Equador até a normal que liga ao ponto, certo? A normal, quando a gente fala normal, vocês estão vendo aqui o ângulo de 90 graus. Quando eu falo normal ao elipsoide, quer dizer que essa reta ela forma 90 graus com relação ao elipsoide. Então aqui a gente tem a latitude, a longitude já é esse ângulo aqui, que parte de um meridiano de origem, né, que seria o meridiano de Greenwich, tá? Latitude varia de mais 90 a menos 90, e a longitude de menos 180 até mais 180, né, partindo sempre da origem com o valor de zero. Em termos de latitude, seria com relação ao Equador, em termos de longitude, com relação ao meridiano de Greenwich. Só para vocês, só para contextualizar vocês, aqui a gente tem o destaque da normal ao elipsoide, né, que seria essa reta que forma 90 graus aqui. É interessante que essa normal ela nunca vai passar pelo centro de massa da Terra, ela sempre vai estar deslocada. É diferente quando a gente considera a vertical de um lugar, que é o fio de prumo mesmo, é o quando a gente pega o nosso equipamento e nivela ele, e se eu projetasse uma linha na vertical, ele passaria aqui pelo centro de massa da Terra. Tá? Porque tem um significado físico. A Terra como um elipsoide é uma superfície matemática, não tem um significado físico, certo? Com relação ao sistema XYZ, a gente tem o eixo Z, ele aponta para o polo terrestre convencional, que seria esse ponto aqui. O eixo X, ele aponta para Greenwich, meridiano de Greenwich, o eixo Y torna o sistema destrógero. Pá, talvez vocês vão perguntar para mim, mas o que é um sistema destrógero, né? E aqui, a gente lembrar das aulas de física, quando a gente fala que um sistema ele é destrógero, quer dizer que o eixo X, que é esse exemplo aqui, então se eu pegar a minha mão, né, que seria da mão direita, o eixo Z está para cima, certo? Nosso eixo GZ ele está para cima, nosso eixo X ele está nesse sentido. Colocando meu dedão aqui para cima, né? E eu pegar o meu indicador aqui, ele vai em direção ao eixo Y, né? Se eu pegar a mão direita, vai nesse sentido. Então eu fecho minha mão, certo? Que é como se fosse o eixo X para o eixo Y. E por isso ele é definido como sistema da mão direita, o destrógero. Se fosse da mão esquerda, a gente teria esse eixo X e Y invertidos, como a gente percebe nessa figura. Aqui, diferente da figura anterior, o eixo X ele vai nesse sentido. Então é como se eu pegasse a mão esquerda, colocasse meu dedão para cima, o polegar. Eu pegasse o indicador, o eixo X, e viesse em direção ao eixo Y, que é a regra da mão esquerda, tá? Mas no caso, é só para exemplificar para vocês, a gente trabalha com um sistema que é um sistema destrógero, que seria esse exemplo aqui, certo? Bem, esse é um sistema de referência, inclusive eu já mencionei nas aulas anteriores, que é utilizado pelo GPS, o sistema XYZ. E aqui a gente tem exemplo de um ponto aqui do Brasil. Então eu peguei aquelas coordenadas lá da estação MSCG. E para a gente entender um pouco dessas coordenadas, então quando a gente pega aqui, por exemplo, a coordenada X é uma coordenada positiva, coordenada Y já é negativa, e a coordenada Z também é negativo. Por que isso acontece? Então, se eu pegar o Z, se eu tivesse no hemisfério norte, eu teria um Z positivo. Então, no hemisfério sul, então meu Z é negativo. Aqui é o meu zero, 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 certo? Meu zero em Z também. Se eu pegar em termos Y, se fosse para leste, seria positivo, sendo para oeste,
é negativo. Então, o y é negativo. Se a gente pegar a coordenada x, é diferente, né? A coordenada x ela é positiva à medida em que eu cresço para cá, certo? Então, o que acontece aqui a nível de Brasil? Então, minha coordenada x ela vai ser positiva. Aqui a gente tem as coordenadas UTM, são coordenadas da projeção UTM, coordenadas planas. Isso a gente aqui no canal a gente já tem vídeos explicando com mais detalhes. Isso também é um tipo de coordenada que não tem coordenada negativa. Basicamente, a gente trabalha com 60 fusos, de 6 graus cada fuso. A gente tem distorções causadas por isso. Então, a gente tem basicamente um meridiano central. A gente tem os dois meridianos que limites. Quando a gente trabalha, a gente trabalha com uma área de 6 graus. Tá? Mas vocês, que no próprio canal geomático vocês têm isso bastante descrito, que são os fusos UTM do Brasil. Então, no Brasil, o sistema geodésico brasileiro, ele é o IBGE que cuida dele, né, que trata dele. No Brasil, adota-se o GRS-80, que é um elipsoide com essas características aqui, sem eixo maior e achatamento. É o mesmo elipsoide adotado pelo GPS, então quando a gente utiliza o GPS, acaba sendo compatível com os levantamentos que a gente faz aqui a nível de Brasil. O datum planimétrico, nosso referencial planimétrico horizontal, que seria para latitude e longitude, é o SIRGAS 2000, que ele, a nível centimétrico, ele é compatível com o WGS-84, que é utilizado pelo GPS. Ele utiliza basicamente esse mesmo, o GRS-80, o mesmo elipsoide, com origem no geocentro. Tá? Então, essa parte é a parte de que a gente fala de. É a parte de definição, tá? Que é a parte teórica. Tá? Aqui no Brasil teve um período aí para mudar do SAD-69 para o SIRGAS 2000, mas que já se encerrou em 2015. Né? Então, atualmente, o referencial adotado no Brasil é o SIRGAS 2000, época 2000,4. Com relação ao datum vertical, a gente tem o datum de Imbituba, que basicamente cuida dessa parte altimétrica. Então, tem-se um marégrafo, e esse marégrafo tem-se como se fosse o zero em altitude, e lá eu tenho o meu marco zero. Então, partindo-se de lá, foi-se feito levantamento ao longo de todo o Brasil, gerando esses marcos que aqui a gente tá. Então, é nosso referencial altimétrico, nosso dado altimétrico, nossa origem altimétrica é em Imbituba, Santa Catarina, tá? Bem, então, de uma forma geral, em resumo, a gente tem basicamente que o referencial planimétrico do Brasil é o SIRGAS 2000, época 2000,4, tá? Então, é maio de 2000, é a nossa origem temporal. Quando eu falo SIRGAS 2000, em termos teóricos, a gente tem um elipsoide, que é o GRS-80, com aquelas características de semi-eixo maior, semi-eixo menor, né, achatamento. A gente tem origem no geocentro, que é o centro de massa da Terra. Então, basicamente, essa é a parte teórica. Com relação à parte de materialização, a gente tem marcos do IBGE ao longo de todo o Brasil, que a gente pode usar como referência. Pode-se também, num levantamento, numa propriedade, alguma coisa nesse sentido, estabelecer os próprios marcos e fazer o levantamento. Não necessariamente precisa ser homologado pelo IBGE, né, que tem algumas exigências maiores, mas basicamente o levantamento, esses marcos, eles estão em coordenadas SIRGAS 2000, época 2000,4. Quando a gente fala de referencial altimétrico também, basicamente o nível médio dos mares aqui no Brasil é baseado em Imbituba, Santa Catarina. Então, lá é nossa origem altimétrica. Certo? Com isso, fechamos a aula de hoje. Até mais.